Naja, aê, Naja. Que primeiro do dia, viu? Primeirinho, solta, Naja, solta. Solta, solta. Solta, Naja, solta. Solta. Solta, Naja. Solta. Solta. Aê. Olha a soltura. Hoje, dia 5 de fevereiro de 2022. Um alô aí pra todos. E obrigado, meu Deus, por essa oportunidade. 5 de fevereiro de 2022. Naja na pegada.